Tem muita gente que tem costume ainda, viu, de botar fogo em lixo, em entulho. Você conhece alguém que faz isso? Varre aquele mato seco, né, num cantinho assim na rua e toca fogo para não ter que catar esse lixo todo, não colocar nos sacos. Acha mais fácil tocar fogo. Só que isso é um perigo, né? A gente tem falado do assunto aqui no Cidade e principalmente nessa época, gente, de pouca chuva, porque a chance daquele fogo virar um incêndio de grandes proporções, ela aumenta. E os moradores do Village Campestre viram isso acontecer hoje. Quem mora lá na rua Cristina Braga e também nos arredores se assustou com a fumaça. Eu vou chamar o Ivan Lemos ao vivo para falar sobre esse assunto, porque é uma coisa super complicada, né? Botar fogo em lixo nos dias de hoje, principalmente, não dá mais para aceitar, né, Ivan? Não aceitar e também não pode, né, Beatriz? Porque é proibido colocar fogo em lixo. Para isso existe a coleta domiciliar. Esse incêndio no bairro Village Campestre assustou e causou bastante transtorno para os moradores hoje mais cedo. As imagens que os moradores fizeram mostram aquela grande nuvem de fumaça tomando conta da rua, das casas ali, moradores dizendo que passaram mal. Foi um grande transtorno, então não pode colocar fogo em lixo, é proibido, inclusive pode ser, a pessoa pode sofrer penalidade se for flagrada fazendo isso. Além desse incêndio que a gente acabou de citar, agora há pouco bombeiros acabaram de controlar um outro incêndio aqui às margens da L-101, aqui no trevo do Polo e Marechal Deodoro, que provavelmente, segundo o Corpo de Bombeiros, também foi provocado. Eu vou conversar agora com o sargento Lucas Barreto, do Corpo de Bombeiros, que está aqui, acabou de chegar aqui desse combate às chamas. Sargento, pelo que vocês perceberam aqui, acabou de voltar um fogo aqui, pelo que vocês perceberam, é um incêndio criminoso. Olá, boa noite. Na verdade, é mais um incêndio de vegetação. A causa, exatamente, a gente não tem como precisar, né, afirmar com certeza, mas, ao que tudo indica, é um incêndio em vegetação que foi provocado, né, aparentemente, para fazer limpeza no terreno, limpeza no seu local, no seu terreno. Então, isso aí, essa prática, ela, primeiro que não é legal, é ilegal a prática de estar colocando fogo em vegetação. Segundo, que pode ocasionar acidentes. Por exemplo, como esse incêndio ele é às margens de uma L bastante movimentada, a fumaça, no momento que chegamos, estava muito densa, então acaba dificultando a visibilidade dos motoristas. É um dos fatores também que prejudicial à população. No caso aqui, a gente conseguiu, né, extinguir todos os focos, existiam diversos focos, pequenos focos de incêndio, porém a gente conseguiu extinguir utilizando abafadores. Nesse caso aqui, por ser foco de pequena proporção. Então a gente está vendo aqui que voltou um foco aqui, está controlado, mas ainda estão monitorando para que isso não se espalhe novamente. Exato. A gente está vivenciando uma época de uma condicionante que faz com que a gente tenha um alerta ainda maior, que é a condição do vento. Os ventos fortes, eles fazem com que os incêndios, os pequenos incêndios, né, caso o princípio do incêndio acabe fugindo do controle. Às vezes a população tem o hábito de limpar terreno e colocar fogo posterior a essa limpeza. As pessoas costumam também jogar bituca de cigarro na rodovia, né, na beira da estrada. E nesse momento, né, em que as temperaturas estão elevadíssimas e as condições de vento também estão muito fortes, acaba propiciando para a questão do incêndio se alastrar. No caso aqui, não tem um fator risco à residência, né? Como foi o caso lá nessa outra ocorrência que você citou. Mas aí acaba provocando toda uma vegetação, acaba dificultando visibilidade na via, e isso é bastante prejudicial. Tem que falar que as pessoas que provocam esse tipo de prática estão sendo cometendo um ato ilegal. Esse caso do Village Campestre que a gente falou, a gente inclusive tem imagens lá da fumaça tomando conta das casas, fogo no lixo que às vezes acaba tomando uma proporção que está ali do lado de residências e é muito perigoso. Exatamente. A gente já foi para inúmeras ocorrências parecidas em que as pessoas, né, por confiança aparentemente em colocar fogo ali no lixo, em uma área, em um terreno que está fazendo limpeza, acaba fugindo do controle. Ocasionando possíveis problemas ainda maiores, inclusive a vidas humanas, podendo provocar incêndio dentro da residência
ou até mesmo agravar uma situação de saúde. As pessoas que têm problema respiratório com esse tipo de situação acaba piorando sua condição de saúde, e isso é muito prejudicial também. Relembrando então que essa prática é proibida, a pessoa pode sofrer penalidades, né? Perfeitamente. Pode sofrer penalidade em diversos artigos aí do Código Penal, e também acaba se prejudicando e prejudicando também outras pessoas, seja com doenças cardiorrespiratórias, seja com diminuindo a visibilidade. Tem a questão da camada de ozônio por ser uma fumaça bastante tóxica ao organismo e ao meio ambiente também. Então esses são os alertas que a gente deixa aqui após mais uma ocorrência de incêndio e vegetação. Sargento, muito obrigado pela sua entrevista ao vivo aqui no Cidade. Sargento e outros militares que acabaram de controlar aqui, teve mais uma chama, o militar foi ali, controlou essa outra chama, e fica a orientação, a informação. É risco, colocar fogo em vegetação é risco, está na margem de uma rodovia, por exemplo. Pode provocar um acidente por causa da visibilidade. E no caso do Vilagem Campestre, o fogo foi em lixo, a fumaça tomou conta, esse fogo poderia ter se espalhado, por exemplo, para uma casa. Então fica a orientação, é proibido, isso é crime e é um grande risco.